Olá amigos, sejam bem-vindos a mais um vídeo. Hoje é o último dia da série ou do bloco Ouro e Prata. Vamos raspar as últimas 10 e ver se conseguimos encontrar mais sacos e ganhar o valor que está por baixo. O saco é aqui o símbolo que nos interessa, não interessa borboletas, nem malas, por exemplo, com 100. Aqui temos 500. Ferradura com 100. Carrinho com 10. Mais outro carrinho com 5.000. Quinhentos. Trevo com 50. Notas com 20.000. 10 e 2, ora, nada no 40. Olá amigos, voltámos. Tivemos aqui um pequeno problema com o telemóvel. Estávamos aqui a raspar a 41, vamos então continuar. Tínhamos encontrado então 10 euros nas moedas e 5 mil aqui na mala. Ou que seja, picareta com 2, trevo com 50, mil no colar e mil no arco-íris, 5, 20 mil. O banco e a picareta e nada. Agora 42 mil, 5, um carrinho com 50, notas com 100, moedas com 20. Colar com 20, arco-íris com 20 mil, trevo com 50, banco com 5 mil e outro banco com 10, nada. Ora, seguimos para o 43, mil, 5 mil. 500, 50, 20 mil, 500, carrinho, 40 com 20 mil e mala com 20 e nada de sacos. Ora, 44. Logo com 20 mil. Ferradura com 5 mil. Arco-íris com 1.000. Trevo com 50. Mala com 50. Perla com 10. Arco-íris com 10. Um saco, 100 nas moedas e 1.000 na chave. Já voltamos a esta para ver. Temos então o 45, tem 10 aqui no ouro e 1.000 no banco, 5 no colar, 5 no ouro, baú com 2 e lupa com 10, um anel com 5 mil,
Um diamante com dois. Um baú com 20 mil. E um claro com 5 mil, nada. 46. Carrinho com 2. Saco com 20. Saco com 20, não. Notas com 20. 10. Ferradura com 50. 100. Pau com 500. Trevo com 20 mil. Moedas com 100. 2. E 20 mil. Nada. Ouro 47. Diamante com 5 mil. Carteira com 500. Baú com 100. Colar com 20. Lupa com 1000. Banco com 1000. 500. Moedas com 20 mil. Ferradura com 100. Perla com 20 mil. Ora, então as duas últimas, 48, ferradura com 500, diamante com 2, 100, lupa com 5000, trevo com 20, 50, notas com 2. 50, trevo com 1000 e ouro com 1000. Ora, a última, 49, saco, saco, notas com 100, ferradura com 1000, lupa com 10, banco com 100. Notas com 20, 1000, 5 no anel, 500 no trevo, um saquinho, aqui temos 2 euros, e agora voltamos ao 44 e mais outros dois. E então aqui neste último vídeo a conseguirmos então 4 euros. Eu regresso então daqui a pouco para fazer o apanhado deste maço ouro e prata que não foi muito famoso. Olá amigos, estamos então de volta para a contabilidade final deste bloco ouro e prata, que nos tem acompanhado nos últimos vídeos, e como eu tinha dito no primeiro vídeo, este bloco, o 400.650, que é um número redondo, a não nos trazer grandes prémios. De facto, como eu havia dito, não gosto, gosto de números redondos, mas não costumo ter muita sorte, e realmente este bloco de ouro e prata está a provar ser um bloco normal, um bloco regular, que nos deu apenas aqui o maior prémio foi de 20 euros. Então este bloco deu-nos 2 euros no 0, 2 euros no 2, 2 euros no 9, 20 euros no 14, 2 euros no 21, 2 euros no 27, 5 euros no 29, no 35 e no 38, 2 euros no 44 e 2 euros no 49. Este maço a dar então um prémio no primeiro, no 000, e também na última, no número 49. Ou seja, foram 11 raspadinhas premiadas, num total de 49 euros em prémios, 100 euros de investimento e 51 euros então de
prejuízo. Com certeza que melhores blocos virão e vamos então continuar a tentar. Já sabe, este vídeo vai ficando então por aqui. Se ainda não é inscrito no canal, agradeço que se inscreva e que divulgue o canal junto dos seus amigos, dos seus conhecidos. Ative também o sininho das notificações para ser o primeiro a saber que que o canal tem um vídeo novo. Dê também gosto nos vídeos, já sabe que é preciso que dê gosto nos vídeos para que o algoritmo do YouTube saiba que está então a gostar do nosso canal. E já sabe, se joga, jogue com sabedoria e com moderação. Até o próximo vídeo.